Salve, salve galerinha! Bem-vindos ao canal do Xerati, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos, espero que vocês estejam muito bem. Vamos a mais um react aqui no canal hoje, da The Warning, então já fica por aqui que vai ter um react maravilhoso. Já eu falo o nome da música, tá? Mas primeiramente eu gostaria de pedir o like para vocês, que é muito importante para engajar aqui o canal. E também deixe os seus comentários aí, tá? Que é muito importante. Considerações sobre a música, sobre a banda que a gente está assistindo aqui. E também, se você quiser mandar as suas indicações de react, tá? Pode mandar aí nos comentários, que é muito importante também, engaja demais. Beleza? Fiquem à vontade para vocês escreverem o que vocês quiserem na língua de vocês, tá? Lembrando que os vídeos agora estão legendados em várias línguas, tá? Então o mundo inteiro pode estar legendando aí os vídeos e assistindo e ficando à vontade aqui no canal para comentar na língua de vocês também, que eu traduzo e respondo para vocês sem problema nenhum. Até gosto, porque eu aprendo traduzindo, aprendo lendo e vejo que é muito interessante essa diversidade, tá? Lembrando que eu gostaria muito que o pessoal aí do México e o pessoal da América Latina que está assistindo os vídeos da The Warning se inscreva no canal também, e todos que estiverem passando por aqui se inscrevam, beleza? E mandem indicações aqui, pessoal da América Latina e do México, de músicas da sua cultura para que eu possa reagir aqui no canal e conhecer mais a cultura de vocês, tá? Apesar de ser também da América Latina, aqui a gente é muito restrito, tá, ao que acontece nos países aqui em volta. A nossa mídia, ela não divulga quase nada do que acontece, culturalmente falando, entendeu? Só a parte política. Mas eu gostaria de conhecer a cultura de vocês. Infelizmente não tenho possibilidade de viajar ao país de vocês, mas gostaria de conhecer por aqui. Então mandem aí nos comentários, beleza? 92% galera do nosso público ainda não é inscrito aqui no canal. Então vamos se inscrever, quem não está inscrito, para a gente conseguir bater aquela meta de 10 mil inscritos até o final do ano. Conto com a ajuda de vocês. Vou estar subindo vídeos todos os dias aqui, tirando algumas exceções, como ontem, que foi dia do trabalho aqui, dia do trabalhador, dia 1º de maio. Foi um feriado, então eu acabei tendo que ir trabalhar, que caiu no meu plantão, e eu tive que ir, e não deu tempo de gravar nada aqui. O final de semana foi bem corrido. Mas, via de regra, vai ter vídeo todos os dias aqui, às 10 e da manhã e às 10 das noites. Às 10 da manhã e às 22 horas, tá? E é isso, galera. Também, e siga lá no Instagram, que é muito importante, tá? Tá aí no, na descrição. Na descrição também tem as opções aí de doação aqui pro canal e de uma vaquinha, que eu estou precisando de um equipamento aqui pro canal. Também tem o link da vaquinha aí, se você puder doar, ajuda demais, tá? É isso, galera. Já vou colocar na tela aqui para vocês. Vamos reagir a um cover chamado, né? Vamos reagir a um cover da Enter Sandman do Metallica, que elas tocaram lá no Metropolitan, na Cidade do México, em 2022. Então, 3, 2, 1, bora pro react. Nossa, nossa.
mano, arrepiei. Que isso, cara? Essa dobrada de voz. Vou voltar um pouquinho, gente. Cara, não, eu não esperava, velho. Eu tô arrepiado até agora. Mano, que sensacional. Pera, deixa eu ver esse final de novo, gente. Mano, na moral. Cara, ó, vamos lá. Black Album foi o primeiro CD que eu tive do Metallica. E, cara, faz um tempo que eu não consigo escutar. Faz um tempo já. Mano, elas conseguiram fazer uma releitura que, na minha opinião, melhorou demais o som, velho. Ressuscitou essa música. Sem brincadeira. Sem exagero. Que lindo que ficou, cara. Ficou muito a cara dela. Ficou muito rock and roll, mano.
Uau! Sério, eu. Nossa, eu fiquei impactado agora. Eu não tenho o que falar, velho. Não, realmente eu não tenho o que falar. Esse ficou sensacional. Será que eu consigo encontrar isso no Spotify? Porque eu quero ouvir muito isso no treino, cara. Mano, ficou muito bom, espetacular. Que voz, que voz. Mano, as dobradas de voz, velho. Eu arrepiava toda hora. Mano, sensacional. Eu não tenho o que falar, tô em choque. E é isso, galera. Muito obrigado. Senta o dedo no like, deixa seu comentário, mande suas indicações no comentário. Siga lá no Instagram, beleza? Se vocês puderem. Tem o Discord também, entra lá no servidor, beleza? Tem as informações aí da doação pro canal e também da rifa aí na descrição do vídeo. Cola lá e ajuda se você puder. E se inscreva no canal que é muito importante. Vamos bater a meta dos 10 mil inscritos. Mano, que foda esse som. E é isso, galera. Muito obrigado e até o próximo react.